E fala galera, tudo bem com vocês? Vou estar trazendo um vídeo maluco. Vou ter que... Alô, tem uma ligação pra mim? É isso mesmo, chefe. Fiz aqui o trabalho. Vamos lá, começar. É tipo um jogo, né? Essa vida real, né? Ai, que cachorreira. Quebrei a minha tela do PC. Brincadeira, vamos lá, galera. Vamos lá, jogar esse GTA, mano. Ah, não, arruma minha facecam. Muito ruim minha facecam. Aí minha facecam tá boa agora. E aí, galera, tudo beleza com vocês? Ai, para de lagar. Olha isso. Parece um. Esse é carregar. Vou ter que carregar esse daqui, galera. Porque tem aquele negócio lá que atrapalha a visão, fica assim, ó. Vamos lá. Aqui, ó. Ó, no estilo. Ó, no estilo. Desculpa por não estar trazendo GTA esses dias por causa que era muito pessoal, tava trazendo muito jogo, ó. Muito jogo. Eu quando criei a série de game deve estar com. Perdi o foco em GTA, mano. Derruba a polícia logo. Derrubei. Foge. Só foge. Só foge. Derrubei. Só foge. Aí só foge. Corre. Mano, meu teclado é muito ruim. E eu tô aqui na boa, né? Sim, tô aqui na boa. Mata a polícia. Vai, mano. Vai, mula manca, para de piscar. Mula manca. Ah não, que raiva, fica travando essa bosta, tem problema. Vai, manda em cima. Tem problema de mão. Vocês estão vendo a música de fundo? Ah, olha bem a música de fundo. Minha princesa. Ah, sou ninja. Vamos ver se empina. Empina? Mentira. Que bosta, buguei minha visão. Aí se liga. Olha esse daqui, ó. Fumei, moleque. Eu atravessei. Deixa eu apertar 7. Vai, mano. Vai, dessa moto. Logo. Agora.
Para de piscar, minha manca. Vamos lá, galera. Empinando, empinando. Olha lá no estilo, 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 pinando, olha lá no estilo, dançando, dançando, pinando. Meu Deus, sou muito ninja quando eu pego uma moto. Meu Deus, sou ninja demais. Olha isso, olha isso. Oh, mano. Ah, agora eu me fudi. E é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Foi um vídeo bem pequeno. Curtem a fanpage que eu vou estar deixando ali na descrição. Ah, lembrando, eu criei uma página, chama Clã Ghost. É um clã, é o nome do meu clã no Call of Duty Black Ops. Então, se der, curte lá a minha página. É, siga minhas redes sociais, Facebook, Instagram. E fui, tchau. Espera, galera. E fui, tchau.